Meu Deus, não pega, não tem range. Where are you? Olha pra trás. Olha pra trás. Não! Behind you! Não! Não. Oh. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, que tenso. Tá muito tenso isso aqui, velho. Meu Deus. Oh! Acabou. Ai, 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 falou. Tô na mira, come here. Nhoom. Fica com ele aí. Stop. Andou com o meu crânio, para. Para. Não. Não. Não.